vejo você. Fundição Progresso apresenta Péricles em gravação de DVD. Nesta sexta, 26 de julho, na Fundição. Venha participar da gravação do novo DVD do Péricles. Essa festa você não pode perder. Péricles na Fundição Progresso. Nesta sexta, 26 de julho, na Fundição. Ingresso já à venda. Quem sabe entender. Apoio Band.